Comprar a máquina. Você não tá vendo, dependendo do você, tá tendo uma oportunidade. Por isso eu fez igual isso aí. Foi 3 caras aqui, tá? Não tira mais a máquina. Acho que ele foi ver a máquina. A minha máquina. Agora fica aqui até, você tem que 7 horas, 8 horas. Aí se eu não chega, aí vai enrolar, aí vai tomar banho, aí 7 horas, 9 horas. Eu fico cansado, porque não é casa cedo. Quando em casa, não é casa cedo, né? 8 horas da noite.